Honda apresentou no Salão do Automóvel a segunda geração do Honda Fit. A sua revista multimídia mecânica online no programa Automarcas confere a avaliação do modelo. Eu converso com Alfredo Guedes, segunda geração do modelo global. Pois é, Tarcísio. É, segunda geração, um carro totalmente novo. Tanto é que agora ele passa a se chamar New Fit. É uma geração que nós chamamos de geração global. Esse carro ele mudou praticamente no mundo inteiro. E chegando agora aqui no Brasil, é obviamente ajustado às nossas necessidades e condições. E o inédito Flex para todas as versões. A gente já observa um design que destaca o movimento e também a robustez. Pois é. O design foi todo reformulado, nova carroceria, com linhas que reforçam uma personalidade mais marcante, uma personalidade mais... remete até mais esportividade. Nós podemos perceber pelos vincos do capô, agora são dois, que seguem as linhas da grade. Então a grade, com esse padrão de seis pontos, ganhou, além de um ar de frente mais arrojada, ganhou mais esportividade. Já nas laterais, as linhas são afiladas, que remetem à dinâmica do carro e transmitem velocidade. A área envidraçada, três vezes maior? Essa região próxima ao retrovisor, ela, na versão anterior, ela ficava um pouco escondida pela própria visibilidade que você usava só para monitorar a parte traseira com os retrovisores. Como a coluna A, que é a primeira coluna que sobe aqui da parte da frente do carro, ficou mais estreita, possibilitou um formato triangular com uma visibilidade três vezes maior dessa região. É bom destacar também o aumento no tamanho do para-brisa. Além de mais inclinado, ele aumentou em cerca de 1,4 graus o campo de visão na frente e acima. No total, você tem 10% a mais de visibilidade na parte frontal do carro. Monovolume com espaço interno superior. Vocês notam um aumento maior na parte interna, principalmente o posicionamento do volante, agora com as regulagens de todas as versões de altura e de profundidade. A regulagem de altura aumentou em 20 milímetros, profundidade agora em todas as versões aumentou em 15 milímetros. A distância para os ocupantes, vamos chamar de entre ombros, aumentou em cerca de 4 centímetros. Motorista para o passageiro, e aumentou também na parte de trás, então entre ombros dos três passageiros aumentou cerca de 4 centímetros também. A Honda anuncia no New Fit o sistema ULT. É um sistema que vem das palavras em inglês, Utility Long Tall, ou seja, utilitária, longa e alta. Em outras palavras, com esse sistema é possível você, fazendo o jogo dos bancos, transportar desde no modo longo, uma prancha de surf com mais de 4 metros de comprimento, até no modo alto, um vaso com uma planta de 1,20 m, mais ou menos. Perfeito. O New Fit também chega com duas opções de motorização. Sim, são duas versões novas de motores. A cilindrada até é a mesma, 1.4 e 1.5, são as versões que nós já temos. Porém, tanto agora 1.4 como 1.5 ganharam o sistema IVTEC, que é um sistema de variação do tempo de abertura de válvulas. É um sistema que vem derivado lá da Fórmula 1, começou nos anos 80, e essa tecnologia agora democratizada está em todas as versões do New Fit. Ele vai estar disponível em 4 versões. São duas versões 1.4, a LX e a LXL, e duas versões 1.5, a EX e a novidade, EXL, que é o top de linha. Vou falar sobre segurança, que é um aspecto que a Honda preza bastante. Airbag duplo agora. Todas as versões. Então, na versão porta de entrada do Fit atual,
nós tínhamos somente o airbag para o motorista. Então agora nessa segunda geração, todas as versões contam com airbag duplo, motorista e passageiro. Então é isso, então você vai acompanhar agora no programa Automarcas, na revista Multimídia Mecânica Online, a avaliação especial que a Honda preparou do novo Fit.